Salve galera, que é Godidete falando. E mano, vim trazer uma notícia agora pra vocês. Que o meu canal vai estar se unindo com o canal do Baianinho, mano. Pra quem não conhece o canal do mano, vou deixar o link aí na descrição. Vocês passam lá e olhar. E a gente vai ficar diversificando conteúdo. Uma hora a gente faz um nascer do outro, outro traz um conteúdo diferente e tal. A gente vai unir os dois canais, tá ligado? Pra fazer uma coisa divertida, entendeu? Porque, mano, os 29 menos tem muita união, cara. Então a gente vai fazer uma coisa legal. Muitas coisas de inovadas no YouTube, do parte de Legend, né? Também a gente tem outras contas pra ficar gravando. Como eu tenho uma 44 menos e tenho essa 29 aqui, que atualmente é a top 1, Marcos, se eu não estiver enganado. Né? Eu tá assim. Infelizmente, o cara que era o top 1 mago, que também é muito meu amigo, Luan, o Paul, 34 menos, então eu só ficava atrás dele, então automaticamente eu acho que eu sou o top mago. Então, o meu também tem diversas contas em diversos servidores. E só isso mesmo, dar um aviso. Fazer uma lutinha aqui pra ver se a gente pega alguém, enquanto a gente conversa. Ele tem várias contas também, no 107, acho que no 105 também, tem um aqui também, só que é 30 mais. Então vai ter muita conta aí pra gente estar trazendo no canal, entendeu? Só queria dar esse recado mesmo. Vai, minha parceria, gente fina, velho. Salve, meu irmão. E é nóis, tamo junto. Fechou. Foca agora é de atleta. Eu tive meus motivos pra mudar o meu destino. Pequeno e solitário, fui seguindo o meu caminho. Abalos e batalhas, transformando água em vinho. E se